Estamos aqui na lanchonete dele Litos, eu mais meu amigo aqui das antigas. Não deixe de comprar a rifa do meu amigo Chico Bestafera. Chico Bestafera não, cara. Ô, meu irmão, desculpa, é porque tu foi criado com... É que tu foi criado comigo desde criança, nós chamamos de brincando. Aí agora mudou tudo, é um... Ah, desculpa aí. Ferinha do Forró. É o cara, não deixe de comprar e ajudar a rifa do rapaz. Meu amigo, Júnior Pisca. Ei, meu amigo aqui, Ferinha do Forró. Tamo junto, parceiro. Ferinha do Forró, viu, filho da puta? Não é mais Bestafera. Aí, galera, a gente tá com um cara estourado aqui no Brasil inteiro, viu? Chico Bestafera. Chico Bestafera não, filho de rapariga. Ferinha do Forró. Ah, Ferinha do Forró, né? Ah, Ferinha do Forró, pô, confundi. Pra mim era Chico Bestafera. Estourado, estourado. Ferinha do Forró. Olha, amigos, eu queria apresentar a vocês aqui o nosso amigo Ferinha do Forró. É, galera, tudo que você quer imaginar, ele é 10, viu? Então, se você tiver um aniversário, um casamento, convide ele. Porque esse meu amigo, Chico Bestafera... Bestafera não, vai dar cara de buceta. Ferinha do Forró, tá avisando, né? Não sei essa porra direito, ó. Vai, galera, Ferinha do Forró. Eles vêm dar cara de buceta aqui, tá querendo fissar com minha cara. Ó, oh, deixa eu só lhe dizer, mas, isso mas tá sendo gravado. Isso tá sendo gravado, rapaz. Caralho. Pois é, vamos encerrar a gravação, porque ele ficou um pouco emocionado. E aí, galera, olha quem apareceu aqui, ó. Chico Bestafera. Bestafera não, filho de rapariga, Ferinha do Forró. Oxe, foi mal. Valeu, Ferinha do Forró. Valeu, filha da puta.